aí, tudo bem? Meu nome é Ricardo Martins, sou diretor comercial aqui da My Broker Imobiliária. Tô aqui agora no Parque Flamboyant, de frente ao apartamento que eu quero te apresentar. Um apartamento que fica na orla do parque, com essa vista maravilhosa que você está vendo aqui atrás de mim. É a vista da sua varanda. Apartamento duplex, com mais de 140 metros quadrados. São três suítes, uma foi transformada num escritório. A decoração do apartamento está impecável, muito bem produzido, completíssimo em armários, iluminação de excelente qualidade, os acabamentos foram todos selecionados a dedo. Não tem nada que foi entregue pela construtora, foi trocado tudo, tudo personalizado. O apartamento está realmente maravilhoso e eu não estou falando isso aqui de exagero, você vai concordar comigo vendo as imagens. Eu te convido agora a conhecer um pouquinho desse apartamento que fica no Le Parc. Antes de você continuar assistindo o vídeo, eu quero te pedir aquele favorzinho. Se você gosta dos nossos vídeos, deixa uma curtida, compartilha e se inscreve no canal. Você nos ajuda demais, você não faz ideia do quanto isso nos ajuda a crescer e a trazer cada vez mais conteúdo de qualidade para vocês. Que eu sei que aqui quem me assiste não é só cliente. Tem muita gente que me assiste aqui porque gosta de imóveis, assim como eu gosto. Gosta de ver decoração, às vezes arquitetos, engenheiros, pessoal do design. Ou até mesmo você, que é simplesmente apaixonado por imóveis, está sempre acompanhando. Então, quando você deixa uma curtida, você realmente me ajuda. E aí, eu tava exagerando? Esse apartamento tá lindo demais, eu tenho certeza que você gostou. Você já sabe o que fazer, se se interessou, entre em contato com o nosso time de corretores, o telefone sempre fica na descrição do vídeo. Muito obrigado e até logo. Ah, e não se esquece de nos acompanhar nas outras redes sociais. My Broker Imobiliária no Facebook e no Instagram. E meu Instagram pessoal, Ricardo Martins Broker. Vai ser uma honra falar com você ali.